Olá, doutores, tudo bom? Estamos de volta aqui para dar continuidade ao nosso curso de língua portuguesa para você que fará o concurso da Secretaria de Educação. Lógico, vamos lá, né? Treinar bastante, fazer muitas questões. Já é o nosso ó, sexto bloco aqui. E exercícios, o interesse é praticar. Então, de olho na tela, continue comigo. Questão número 45. TCE Rio Grande do Norte disse lá A oração... Tá, a oração que os consultores apresentaram um regime de trabalho incompatível com a realidade funciona como complemento da forma verbal constatou-se bom vamos ver né leu o texto aqui, ó. após análise das faturas de, dos contratos um dos contratos constatou-se que os consultores apresentaram regime de trabalho incompatível com a realidade bom olha para o verbo constatar encostada, constata algo, constatou-se isso, professor. Beleza. Marca aqui? Marcado. Constatou-se isso. só ficou feio, não, tem nada. Não. Constatou-se isso. Se coube isso, quer dizer que o nome daquele cara ali do quê? Esse aqui é uma conjunção integrante. Se o que é uma conjunção integrante, ele introduz para você oração subordinada substantiva. Beleza. Oração subordinada substantiva. Aí, olhe só, oração subordinada substantiva. Veja bem, eu quero que você olhe para o verbo constatar. Quem constata constata algo. Professor, o verbo transitivo direto. A oração subordinada substantiva, então, ela será objetiva direta. Tudo bem? Oração subordinada substantiva, então, no caso, objetiva direta. Só que tem um detalhe que você deve ter percebido aqui já. Ao acrescentar o vocábulo se si, Junto ao verbo verbo transitivo direto, aquilo que seria o objeto, não será mais o objeto e passa a ser o quê? Passa a ser o sujeito. Então, oração subordinada substantiva. Subjetiva. Então, veja bem, porque esse ser é uma PA, você percebe comigo que esse ser aqui é uma partícula passivadora. E a questão, por si só, é uma questão que fica o quê? Errada. O item aqui, ó. É um item que está errado. Por que, que está errado? Porque ele perguntou a você se esse trecho inteiro funcionava como complemento da forma verbal. E não é complemento, ele é sujeito da forma verbal. Portanto, item 45 é o um item que está errado. Gosto muito do um tipo de item desse que esse é um item é um item clássico, né? em que ele cobra de você a função do que e ao mesmo tempo a função da partícula C. Beleza. Questão número 46. 46 é um item lindo. Que ele fala assim: Ó. É possível identificar no trecho? Olha o trecho. Foi na Grécia que se configurou o primeiro esboço de um tribunal de contas. Duas orações, sendo uma delas de natureza restritiva? Muito cuidado. Que aqui você não tem duas orações. Aqui você tem apenas uma única oração. Se configurou. Ué, professor, e esse foi? Não, meu aluno. Na verdade, vamos entender. Aqui ó, esse foi, não somente o foi, que é a dupla, né? O foi que foi que pode até tirar do texto, ó, leia. Na Grécia se configurou o primeiro esboço. Esse foi que, essa dupla, nós identificaremos com partícula De realce. Como assim, professor? Olha só, eu digo pra você que foram ó veja bem foram os mecanismos foram os mecanismos sociais que causaram causaram menos conflitos tudo bem foram os mecanismos sociais que causaram menos conflitos. Tiram, tira esse foram e tira esse que. Lê o texto. Os mecanismos sociais causaram menos conflitos, tá vendo? Na verdade, essa dupla aqui para você, ó, foram que, e o que junto, lógico que são os dois, é a dupla, né? Você não pode tirar só um, tem que tirar os dois. Isso aqui nós entenderemos com partícula E como é que eu sei que é partícula de haus? Sempre que isso se puder tirar do texto isso não alterar o sentido original. Nós vamos até entender como também um expletivo. Tá? É um expletivo, a partícula expletiva. Tranquilo? Então eu posso tirar os dois automaticamente, você só tem uma única oração nesse item, e o item é o item que está errado. Esse é um item muito bonito, né? Muito bacana o item desse. Então, muito cuidado nesse tipo de questão. Na Grécia se configurou o primeiro esboço, né? Na verdade, foi na Grécia que ele só está enfatizando para você. Tudo bem? Vamos para a próxima questão, 47. Bom, a substituição do vocábulo que, por os quais preserva a coerência e a coerção gramatical do texto, ele quer tirar o vocábulo que, presente no seu texto, e no lugar do vocábulo que, né? ele quer usar o vocábulo os quais. Tá no lugar do que? Ele quer usar os quais. Bom, vamos ler o texto. Os estudos mostram que é necessário iniciar imediatamente uma forte redução na emissão de gases poluentes. Os estudos mostram os quais? Não, professor. Na verdade, você percebe aqui comigo que os estudos mostram, aqui ó. Os estudos mostram isso. Tá vendo? Os estudos mostram isso. Se cobre isso, quer me dizer que esse cara aqui ó É uma conjunção integrante O isso aqui é uma conjunção integrante Porque os estudos mostram isso Que é necessário iniciar imediatamente uma forte redução Tá vendo? O que conjunção Integrante para que você possa substituir por os quais tem que ser pronome relativo, né? Até observe aqui ó. e Vamos aproveitar este contexto porque você já viu que o que é condição integrante, então ele introduz oração subordinada substantiva. Aí eu quero que você olhe para o verbo mostrar quem mostra, mostra algo, é ou não é? Então oração subordinada substantiva objetiva direta. Quer é mostrar o quê? Mostrar isso que é necessário iniciar imediatamente uma forte redução. Oração subordinada, substantiva, objetiva, direta. Bom, então o item 47. Foi um item mais tranquilo, mas é bom até mesmo para nós internalizarmos. Item errado. 48. Mesmo tipo de item, quer ver? A oração que paga impostos, quando consomem, mantém relação de coordenação com a anterior? Não sei. Vamos ler. Brasileiros. De todas as classes sociais e regiões do país. Sabem que pagam impostos. Sabem que pagam impostos quando consomem. Sabem, professor? Sabem isso. Sabem isso. Sabem que pagam impostos quando consomem. Bom, se cobre o isso, quer dizer lá que esse cara aqui, ó. Que esse cara aqui, ó. Ele é uma. Conjunção integrante. Beleza. E aí, percebe o seguinte. Se ele é conjunção integrante, ele introduz uma oração. Que é uma oração subordinada. Bom, se você chegou até aqui, você já sabe que o item está errado. Porque ele não falou para você que marcava uma coordenação? Não, é uma subordinação. Ó. Introduz uma oração subordinada... Substantiva Quem sabe saber algo? Vai para transitivo direto. Substantiva objetiva direta. Tá vendo? Tudo é uma questão de contexto. É só praticar. Viu? Quando vai praticando, vai facilitando muito a sua vida. Né? Quer ver? Olha a questão 49. A 49, o examinador disse assim: Questão recente, nesse S. Ele disse lá, O vocábulo que classifica-se como conjunção. E introduz o sujeito da oração. Consta-nos. Bom, vamos ver. consta que o autor, solicitado por seus numerosos amigos, leu a comédia. Leu a a comédia. Foi isso mesmo? Beleza. A ah, leu a comédia. Olha só. Consta-nos que. Tem algum erro aqui, mas enfim. Leu a tempo. Acho que era a tempo a comédia. Consta-nos. Consta -nos... Isso concorda, ó? Que o autor leu a comédia. Apaga aqui vai ficar mais fácil o nosso texto aqui, ó. Só, só apagar isso daqui. Fica mais lógico, né? Só para ficar melhor aqui. Se você está apagando, você está escrevendo de branco. Como é que você está fazendo aí? Estou apagando, meu querido aluno. Pronta coisa bonita, ó? Pronto, ó bonito. Só vai ficar o ok, que escrito ali? nada. Legal. Então veja bem consta isso que o autor leu a comédia, o autor solicitado por seus numerosos amigos leu a comédia, né? Pode até colocar isso aqui se quiser junto, né? Ele leu é a comédia. Quer dizer que se cobriu isso, cobriu isso, não foi? Qual é o nome desse cara, desse que Professor, esse que É uma conjunção integrante. Se o que é conjunção integrante, ele introduz uma oração. Qual é o nome da oração que ele introduz? Oração subordinada. Substantiva. Aí eu quero que você olhe para o verbo anterior, né? Que é o consta. O que é que consta? Professor, isso daqui, ó. Isso, né? Que o autor leu a Alcomédia e isso consta. Isso é que consta. Então, oração subordinada substantiva subjetiva. O examinador perguntou se o vocábulo que classifica-se como conjunção, certo? Certo. Conjunção e introduz um sujeito da oração, consta, certo? Certo. Então, o item está perfeito. O item está correto. Quem está número 50? A palavra aqui em todas as ocorrências no trecho. Direi somente que se há aqui páginas que parecem meros contos e outras que ou não são, pertencem a uma mesma classe gramatical? Vamos ver. Direi somente isso, professor: se há páginas aqui. Bom, se coube isso. Quer dizer que esse cara aqui, ó, qual é o nome dele? Conjunção integrante. Legal. Cobriu isso, o cara é conjunção integrante. Aí vamos ver. Para que o item esteja adequado, logicamente os outros precisam ser conjunções integrantes. Bom, direi somente que se há aqui páginas, páginas as quais, não é? Ó, professor, páginas as quais. Se coube as quais, quer me dizer então que esse cara é o quê? Professor, pronome relativo. Páginas as quais parecem meros contos e outras, ó, outras as quais ou não são. Então esse também é um pronome relativo. Tudo bem? Em dois momentos em pronome relativo no primeiro, conjunção integrante. Isso, então, resolve para mim que a questão 50 é uma questão que está errada, totalmente equivocada. Agora, somente para você se lembrar aqui de alguns detalhes, né? Quando você tem a conjunção integrante, lógico, conjunção integrante, e é preciso, logicamente, você diferenciar a conjunção integrante de quem? Do pronome... relativo. Porque a conjunção integrante, ela vai introduzir um tipo de oração que você já sabe. Conjunção integrante introduz Deixa bem claro aqui, introduz oração subordinada subordinada O quê? Subis isto aqui nós falamos da condição integrante. Já o pronome relativo, ele introduz que tipo de oração? Ele introduz uma oração tá? subordinada adjetiva. Pronto. Basicamente é isso que eu preciso que você, pelo menos, tenha em mente aqui no primeiro momento. A condição integrante introduz oração subordinada substantiva e o pronome relativo introduz oração subordinada adjetiva. Legal. Questão 51. A oração introduzida pelo elemento que funciona como sujeito da oração que inicia o período. Nós já fizemos questões parecidas com essa, né? Vamos ver novamente. Sabe-se que o processo de combustão, de combustível e esforços. Atualmente, o empregada é bastante ineficiente e é perdida boa parte da energia gerada. Ó, sabe se isso aqui, ó? Sabe se isso, professor? Beleza. Se coubeu isso, qual é o nome desse cara? Do que? Só o quezinho, sozinho. Professor? Só o que? O que? Nós chamamos de Conjunção integrante. Beleza. Se o que é uma conjunção integrante, ele vai introduzir uma oração. Qual é o nome dessa oração aqui? Oração subordinada substantiva. Tudo bem? Aí eu quero que você olhe para o verbo sabe. Olha lá. Quem sabe sabe algo, né? Então vai saber saber transitivo direto. A oração subordinada objetiva direta. Só que teve um detalhe que você já percebeu. Ao acrescentar o vocábulo si, né, ao que está o vocábulo si junto ao verbo transitivo e direto, o que era objeto vira sujeito, e esse si até uma PA, partícula apassivadora. Assunto que já estudamos também aqui. Então, oração subordinada substantiva subjetiva, que é a função de sujeito, portanto, o item está o quê? Correto. Item Certíssimo. Legal? Vamos ver mais. Questão número 52. Ah, 52 é de um assunto que eu já comentei com você. E é muito bacana você sempre prestar atenção. Eu falei, olha, tenha cuidado, fique atento, isso cai em prova. Então, olha só, Telebrás disse lá. O que classifica-se no período como conjunção? E introduz um complemento oracional da forma verbal saber. Então, perguntou para você se o que é uma conjunção. Vamos ver. Lê o texto. Vagamente interessados por um assunto, mas prontos a nos desviar a qualquer instante, de acordo com o clima do momento. Sem saber, olha, sem saber. Cadê que eu me perdi? Passou aqui, peraí. Pronto. Sem saber exatamente o que procuramos. Veja só. Sem saber exatamente o que procuramos. Sem saber isso, professor. Cuidado, cuidado. Olha o que eu tenho antes da palavra aqui. Eu tenho um O. Então você percebe o seguinte, sem saber Aquilo que nós procuramos. Você deve se lembrar que eu comentei em blocos anteriores que todas as vezes que encontrasse o que, ou melhor, que encontrasse o O antes do que, esse O seria um pronome demonstrativo. Lembra disso? Vamos marcar aqui? Marque aqui, por favor. O O é um pronome. demonstrativo, porque é sem saber exatamente aquilo, aquilo o qual nós procuramos, legal? Sem saber exatamente aquilo o qual, esse que esse cobitão, então o qual, quer dizer que esse que, ele é um pronome relativo, e o item está o que? Errado, porque ele falou para você que, o que seria conjunção integrante? E não. Ele é um pronome relativo. Então, muito cuidado com esta situação. Aí, veja bem. Uh, professor, mas quem tem o complemento do verbo saber? Agora você vai olhar para o verbo saber. Quem sabe, sabe algo. Sabe o quê? Aquilo. O aquilo é o objeto direto. É quem saber aquilo o qual nós procuramos. O aquilo será o seu objeto direto. Bom, a questão ficou errada. E nós vamos para a questão 50. E três. 53 de um assunto aqui ó que vai exigir um certo cuidado. Também falando sobre essa história dos pronomes. Então veja só. Ele diz assim: Os pronomes relativos, os pronomes relativos que, nas duas ocorrências, embora retomem elementos distintos do texto, desempenham a mesma função sintática nos períodos em que ocorrem. Essa é uma questão muito boa, né? porque ele afirmou para você que o que. Nos dois momentos são pronomes relativos e desempenham funções sintáticas diferentes. É isso que ele falou? Não. A mesma. A mesma função sintática. Vamos colocar isso dentro do texto aqui, até, até mesmo para que fique mais claro para você. Então, escreva aqui, ó, por favor. Vamos colocar aqui o texto. Você, você tem o um material e você sabe que o primeiro texto ele fala assim: ó, Tantas. Tantas leis que não saem do papel. E no segundo contexto lá, né, um pouco mais abaixo, ele coloca assim: ó, é, Novo papel, né, novo papel que as leis. Que as leis de diretrizes orçamentárias passaram a desempenhar. Beleza. Olha só. Ele afirmou para você que o que nos dois momentos é um pronome relativo. Nisso ele está certo. Veja só. Tantas leis. As quais não saem do papel. Pronome relativo, marca aqui. Pronome relativo. Beleza. No segundo momento, novo papel, o qual, não é isso? O qual. As leis passaram de PA Então, de fato, ele também está certo. Pronome relativo. Disse também que eles se referem a elementos diferentes dentro do texto. É verdade. Porque o primeiro que se refere a leis. Tantas leis. As quais, né? Não sai do papel. E no segundo contexto, novo papel. O qual né, as leis passaram a desempenhar. Então, o que nos dois momentos? Pronome relativo. Retomando elementos distintos. Legal. Ele afirmou agora que eles exercem a mesma função sintática. Antes de analisar a função sintática, eu preciso que você identifique o primeiro detalhe. Você viu que ele é pronome relativo nos dois contextos e que se é pronome relativo introduz uma oração, certo? Certo, professor. Qual é o nome da oração que ele introduz? Oração subordinada adjetiva. E isso você percebe que são nos dois contextos, também no contexto de baixo, ó. Marca aqui. Marque lá, oração subordinada adjetiva. Para que, professor, descobrir isso é a oração? E se você tem oração, você tem que analisar sintaticamente, né? Então vamos analisar agora sintaticamente a nossa oração. No primeiro contexto. Olhe lá. Tantas leis que não saem do papel. Olhe para o verbo, que é o verbo sair. Quem é que não sai do papel? Professor, tantas leis. Mas tantas leis que está sendo representado pela palavra... Que. Olha aqui, ó. Tantas leis... As quais não saem no papel. Tem tantas leis... Que não sai do papel. Observe que esse que presente aqui para você ele é o sujeito. Porque as leis não saem. É como se estivesse escrito aqui: ó leis não saem do papel. O verbo aqui é até um verbo intransitivo. Tá? E do papel é o adjunto adverbial de lugar. Tudo bem? Aí, vamos ver. Para que o item esteja adequado. O próximo que? Esse cara aqui, ó. Esse que aqui nós vamos marcar agora. Ele também precisa ser o que? Sujeito. Para que o it fique certo, esse cara tem que ser um sujeito. Beleza. Novo papel que as leis passaram a desempenhar. Cadê o verbo, professor? Passaram a desempenhar. passar a desempenhar que é a sua locução verbal. Achado, velho, procure o sujeito. Quem é que passaram a desempenhar? Professor, as leis, as leis de diretrizes acompanharam acompanhadas de material. As leis de diretrizes sanitárias passaram a desempenhar, que é o seu sujeito. E quem passa a desempenhar? Passa a desempenhar alguma coisa, certo? Porque as leis passaram a desempenhar o quê? Locução verbal que é transitiva direta, porque essas leis passaram a desempenhar algo. O que elas passaram a desempenhar? Professor, um novo papel que está representado pelo que? Ou seja, o que aqui é objeto direto. Observe então que no primeiro momento o que é sujeito e no segundo momento o que é objeto direto. E o item? O item fica errado. Né? Lógico, é um item que exigiu um, um pouco mais de nós. Você percebe aí toda uma análise. Né? Vamos voltar lá para o nosso item. Você percebe aqui ó, que o item permanentemente então ficou errado e errado por quê professor porque o primeiro que realmente é um sujeito né o primeiro que é um sujeito e o segundo que é um objeto direto porque você percebe que as leis ó as leis aqui que é o sujeito passaram né as leis na verdade as leis de diretrizes orçamentárias né essas leis que é o sujeito passaram a desempenhar é uma locução verbal transitiva direta e no segundo no primeiro momento você tem lá o que Como sujeito. O sair está aqui, ó. Quem é que não sai do papel? O quê? Que são as leis. O verbo é intransitivo. E do papel é o seu adjunto ou adverbial de lugar. Então, o item 53 fica definitivamente um item que está errado. É, realmente é um item que exigiu bastante de nós. Exigiu um cuidado maior. Né? Os próximos itens, eu quero que você olhe para mim agora. Os próximos itens, olho no olho, Beleza? Os próximos itens, meu aluno, também não serão itens muito fáceis. Mas é lógico, nós estamos aqui para isso. Eu penso da seguinte forma: quem faz o difícil, fará também o fácil. Por isso que comigo, pelo menos comigo, com o seu professor Lucas Gonçalves, você não vai ficar somente resolvendo questões fáceis. Não. Se você quiser fazer só questão fácil, vá fazer com outro professor. Eu falo desse jeito mesmo, porque eu gosto de mostrar questões fáceis, eu gosto, lógico, mas também gosto de mostrar questões medianas e também de mostrar as questões difíceis. Eu não posso te enganar. Eu quero que você seja aprovado no seu concurso e por isso que eu vou te mostrar todas as questões, como é que o examinador vai cobrar das diferentes formas. Tudo bem? Então venha comigo no nosso próximo bloco também para treinar um pouco mais. Até lá, aquele abraço e fiquem todos com Deus.